Ser pai é ser amigo e espelho para os seus filhos. É ser presente, é participar. É saber que uma vida lhe foi confiada por Deus. Ser pai é ensinar os filhos o caminho do Senhor. É se tornar uma criança para com o filho brincar. É tornar-se adolescente para com ele dialogar. É tornar-se amigo do jovem e de seus problemas participar. Ser pai é incentivar, aconselhar. É os passos do filho acompanhar. No dia de hoje, o nosso desejo é que, assim como Abraão, sua fé seja inabalável. Que, como Davi, você seja um homem segundo o coração de Deus. Que a sua vida sirva aos propósitos de Deus, como o profeta Elias. E assim como Jesus, o amor seja a sua grande marca. Nossa oração é para que Deus te honre, te proteja e te guarde. Que Ele esteja ao seu lado, direcionando seus caminhos, derramando sobre sua vida bênçãos sem medida. Pai, feliz dia dos pais, eu te amo. Eu te amo. Ô pai, feliz dia dos pais, eu amo muito você. Feliz dia dos pais, te amo. Feliz dia dos pais, te amo. Você é o meu melhor amigo. Feliz dia dos pais, te amo, um beijo. Vai. Pai, tudo bem? Te amo. Tchau. Pai, te amo. Um beijo. Feliz dia dos pais, te amo, papai. Feliz dia dos pais. Feliz dia dos pais, pai. Te amamos. Seu pai, seu papai.